Vai, todo mundo pra frente.
aqui, ó. Vai ter só mais uma, tá bom? Diz onde você tá que eu vou aí te ver. Bateu saudade de você. Bateu saudade de você. A gente é só você. Te lembro. Esqueci. Pode acabar, Coretão? Certeza? Pois eu quero ver mais animação, beleza?